Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um vídeo do nosso canal. E hoje, atendendo a muitos pedidos, nós vamos fazer um vídeo contando a história do cantor Aladdin. Antes, fica aquele convite especial, se você ainda não é inscrito no nosso canal, inscreva-se e deixe também seu like e, é claro, compartilhe o nosso vídeo. E vamos ao vídeo de hoje! José Nascimento Cardoso, o Aladdin, nasceu na cidade mineira de Visconde do Rio Branco, em 1956. Aladdin dividia seu tempo entre a profissão de eletricista e cantor. Seu primeiro disco foi lançado quando tinha apenas 14 anos, no ano de 1971. Era a dupla Amorim e Aladdin. O disco Menina dos Olhos Tristes não chegou a fazer sucesso e a dupla terminou. Aladdin foi músico da dupla João Mineiro e Marciano, que estava em início de carreira. Ele também trabalhou como eletricista na casa do João Mineiro. Em 1976, formou a dupla Alan e Aladdin. O primeiro disco, porém, só foi gravado em 1981 pela gravadora CBS. Isso foi possível com a ajuda do cantor Marciano. Na época, a CBS estava investindo na área sertaneja, mas acabaram fechando esse departamento e eles ficaram sem gravadora. Mais uma vez, Marciano os ajudou, os levando para a gravadora Copacabana. O primeiro LP lançado pela Copacabana foi o disco A Distância, em 1984. Esse foi o terceiro LP da dupla e alcançou grande sucesso com a música Parabéns, Amor. O grande sucesso veio no quarto disco, lançado em 1987. Nesse disco, se destacaram os sucessos Chama do Prazer, Amiga, A Dois Graus, Dois Passarinhos e o grande sucesso Liguei para Dizer que Te Amo. Com esse LP, ganharam o primeiro disco de ouro. O quinto disco foi lançado em 1989, repetindo o sucesso do disco anterior. Destacaram-se os sucessos Pra Poder Voltar Aqui e Inimigo do Peito. Em 1991, lançaram o último disco desta formação. Nesse disco destacou-se a música Remédio ou Veneno, além de regravações das músicas Café da Manhã, grande sucesso do rei Roberto Carlos, e O Destino Nos Separou, grande sucesso na voz da cantora Carmen Silva. A dupla estava no auge da carreira, quando em 1º de outubro de 1992, Aladdin veio a falecer. Ele teve uma inflamação no dente, a qual acabou levando ao óbito. Chegava ao fim uma das maiores duplas dos anos 80 e início dos anos 90. E esse foi o nosso vídeo de hoje, espero que você tenha gostado, hein? Compartilhe esse vídeo entre seus amigos e conhecidos, deixe seu like e não esquece, hein? Se inscreva no nosso canal. Vamos ficando por aqui, mas vocês sabem, sempre tem vídeo novo no nosso canal, sempre tem novidades por aqui. Até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau!